zerar uma bomba pra caralho aqui. Ah, eu tô zerado. Cara. É, olha que cagada, cara. Eu não aguento mais, cara. Cara, era isso. É isso aí, é isso aí. Velho. Tá bom, foi. Pronto, começa. Tem, aonde estão as turrets dela que eu não vi? Ela colocou na avó, mas eu destruí. Acho que tá na porta. O pin perfeito. Caralho, jogo. Assim que é bom. Assim que é bom, mano. Porra. E agora foi, Zé? Porra, tá engatilhado. Caralho, já tem gente lá, moleque. Já, nota de. Nego gosta muito de fazer merda, né, cara? Boa, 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 clã, boa, clã. Ah, agora vamos morrer, eu e ele. Não, eu morri. Caralho, tá. A gente demorou muito mais. Porra, demorou, o maluco foi lá, cara. Demorou demais, né? Porque a gente foi. Ah, é verdade. Caralho! Porra! Não, tudo bem, cara, mas é só. Eu tô ouvindo som na televisão, mano. Não fez um barulho, caralho. É a Diva Ninja agora. Eu só vi quando os mísseis estavam explodindo no meu ouvidor do pagode. É a nossa casa, né, cara? Vamos conver aqui que a gente mora aqui, né? Bora, foi nascido aqui. Batizado. Porra. Tá por aí, hein? Tá solta. Para, passou também. Não, vou matar. Tá por aí, tudo bem. Tudo bem, tudo bem. Tá na fila. Ah,
Que isso? Não é necessário, senhor. Lúcio, Lúcio, na moral, Lúcio, porra, deixa de ser chato, vai. Vai te tomar no cu. Isso, caralho! Isso, passa esse caralho aí, mano! Cara, eu só quero, de verdade, eu torço. Eu sei que não é legal torcer pelo mal dos outros, mas eu torço que esse time esteja num ódio agora. Uma raiva. Dá um pouco 45-20 pra tomar aquela merdinha. É verdade. E eu vou ser sincero assim, faz tempo que eu não tomo aquela merdinha. Entendeu? Faz tempo que eu não jogo uma partida que eu não vou chegar e pô, posso pegar aí, posso e pego. Então demorou. Então, esse é o Eduardo que eu quero ver agora, mano. Vou ver se tem algum. Vê se não tem uma brincadeira no chão aí. Se tiver também. É igual. Ih, aqui. Esse aqui acha que não vai tomar. Imperfeito. Ah, vai, ó. Achei como vai. Ó como ele vai. Aí ele foi. Eu vou te repistar. Duvido. Caralho. Deus ou rainha. Caralho. Olha o pin aí, rolou um pin, né? Como é que tá vivo ainda? Morreu lá. Tiro. É aquele negócio, né, cara? Pô, tô jogando em casa, geral, porra, assistindo. Porra, geral, o cara chega na tua casa, tu perde, porra, não vou perder na minha casa. Porra, aí. Aí é foda, né, cara? É foda, eu vou fazer o quê? Pariu, é difícil mesmo. Olha, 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 olha! Observa como esse. Observa como esse McCree. Ele ficou assustado? Ele ficou admirado, ele ficou admirado. Ele tá só deu os três, cara. Porra! Ele ficou caralho, mano. Não quero ele não, cara. Ele tá morrendo esse final da puta, cara. Que porra, se eu soubesse, eu nem chegava na casa do cara, mano. Esse final da puta aí não, cara.